Observa-se que a remoção de conteúdos, mesmo quando célere, não tem sido suficiente para conter o avanço da desinformação. Sendo iminente a realização do segundo turno, justifica-se a adoção de providências para mitigar danos ao processo eleitoral. Vejo a necessidade de ponderar o exercício da liberdade de expressão, da liberdade de opinião, com a preservação da normalidade eleitoral para manter a sua segurança, para definir medidas que, de forma proporcional, se mostrem indispensáveis e efetivas para inibir a prática de condutas ilícitas. Havendo exemplos na jurisprudência, tanto da suspensão de contas quanto da desmonetização, ressalto que não se trata de censura, mas de impedimento temporário de acesso a ferramentas de comunicação utilizada ilicitamente pelos representados para, por meio de desinformação, desequilibrar o pleito. Continuo. Quanto à atuação de pessoas jurídicas, tem-se elemento suficiente para adoção de providências imediatas, com duração circunscrita ao período que antecede ao segundo turno das eleições. Em fenômeno recente que escapa a vedação de vinculação de propaganda eleitoral em sítios eletrônicos de pessoas jurídicas, artigo 57C, parágrafo 1º da Lei 9.504/97, novas roupagens têm sido escolhidas para conferir maior credibilidade a mensagens de cunho político eleitoral, que no fundo se confundem com o discurso de um dos representados. Para este fim, a opção por canais com aparência jornalística congrega a facilidade de criar nas redes perfis que permitam a comunicação. Um para muitos é a aparência de isenção que favorece o ganho de prestígio nas redes. Diante desses argumentos, é pertinente determinar que se realize o segundo turno a desmonetização dos citados canais, bem como a vedação do posicionamento de conteúdos políticos eleitorais, especialmente envolvendo os candidatos disputantes, seus partidos e apoiadores. Também, até o segundo turno, deve-se suspender a exibição do documentário sobre o ataque sofrido pelo primeiro representado de 2018, cuja estreia se encontrava marcada para 6 dias antes da eleição. A semana de adiamento não caracteriza a censura, apenas evita que o tema reiteradamente explorado pelo candidato e sua campanha receba exponencial alcance sob a roupagem de documentário que foi objeto de estratégia publicitária custeada com substanciais recursos de pessoa jurídica. Tutela inibitória, então, foi concedida parcialmente para determinar que até 31/10/2022 sejam suspensas, sob pena de multa, a monetização dos 4 canais mantidos por pessoas jurídicas mencionados na inicial, b, o impulsionamento de conteúdos políticos eleitorais por essas empresas, c, a exibição do documentário indicado. Decisão, então, que se peço ao referendo e acrescento no final ainda do voto, tendo em vista indícios de descumprimento de decisões de remoção de conteúdos proferidas em representações por propaganda irregular, seja dada a ciência do inteiro teor da inicial, caso seja referendada aqui essa proposta de eliminar
parcialmente deferida às ministras e ministros responsáveis pela matéria de propaganda para as providências que entender necessária. É como o voto, presidente. Penso que esta Corte, mesmo quando injustamente agredida, não deve ceder a tentações transbordantes de suas funções reguladoras no cumprimento do papel fundamental na construção e no exercício da democracia brasileira. Estamos a tratar da liberdade de comunicação social e de imprensa, a qual tem como sucedâneo a liberdade de manifestação do pensamento, superdâneo, a liberdade de manifestação do pensamento e de informação, traduzindo necessária contenção e devida reverência à Constituição da República, quando estabelece em seu artigo 220 que a manifestação do pensamento, a criação, a expressão e a informação sobre qualquer forma, processo ou veículo não sofrerão qualquer restrição, observado o disposto na Constituição. E que nenhuma lei conterá dispositivo que possa constituir embaraço à plena liberdade de informação jornalística em qualquer veículo de comunicação social, observado o disposto do artigo 5º, incisos 4, 5, 10, 13 e 14, sendo vedada toda e qualquer censura de natureza política, ideológica e artística. Prospectivamente, a suspensão da exibição de documentário inédito e de conteúdo ignorado sobre o ataque sofrido pelo primeiro representado em 2018, cuja estreia se encontra marcada para 6 dias antes da eleição. Pedindo as mais respeitosas vênias, divirjo no ponto da suspensão da exibição do documentário referente ao ataque sofrido pelo presidente da República em 2018. O problema que aqui se coloca é a aparente colisão entre a garantia constitucional fundamental da liberdade de expressão e a necessidade de se garantir a lisura e a paridade de armas no processo eleitoral, essencialmente de modo a se evitar a divulgação de fatos falsos, de narrativas descoladas de quaisquer substrato fático demonstrável de plano, ou ainda, conforme recentemente firmado pela maioria deste colegiado, de fatos verdadeiros, mas que possam conduzir a uma compreensão substancialmente equivocada da verdade. Não se conhece o teor do documentário a ser exibido, às vésperas da eleição presidencial. Sem que se saiba o teor da manifestação artística, não se admite, me parece, no Estado Democrático de Direito, o exercício de censura sobre o pensamento ainda não divulgado, sob pena de se estar a presumir o conteúdo da manifestação artística, de antecipar a presunção quanto ao seu ajuste ao ordenamento e, por fim, antecipar presumidamente uma sanção ao pensamento. Não considera admissível tal forma de controle prévio da liberdade de pensamento, constituindo atividade estatal que não encontra legitimação, assento ou respaldo constitucional. Referida sanção somente se torna viável depois de conhecido e examinado o fato sob o rigor da legislação eleitoral, jamais de forma antecipada e prospectiva, violando o Estado de Direito Democrático e a Constituição Federal. Também cheguei à mesma conclusão do ministro Raul de Araújo, que na questão específica do item C, entendeu que não seria ideal que se fizesse um alcance prospectivo para o futuro. Então, com todas as vênias, ao eminente relator, estimado ministro Benedito Gonçalves, eu acompanho a divergência. Com essa limitada análise, conclui com a suposição de que o documentário, cujo conteúdo se desconhece, como bem destacado há pouco pelo eminente ministro Raul Araújo, será prejudicial à campanha do candidato da coligação representante e que, por isso, não pode ser veiculado. Com efeito, a longa petição inicial, de 153 laudas, contém uma narrativa da qual surge uma série de conjecturas e suposições amparadas exclusivamente por uma análise encomendada pela representante, o que consubstancia, por óbvio, documento unilateralmente produzido. A isso se soma
a orientação decorrente do exercício do poder normativo deste Tribunal Superior Eleitoral, o qual, a editar a resolução TSE 23610 de 2019, fez constar de seu artigo 38 que a atuação da Justiça Eleitoral em relação a conteúdos divulgados na internet deve ser realizada com a menor interferência possível no debate democrático. Com essas breves considerações, pedindo todas as vênias ao relator e aos que, porventura, o acompanhem, meu voto não referenda a decisão e, portanto, indefere a liminar pleiteada in totum pela representante. É como voto. Situações excepcionais exigem medidas excepcionais. Discordo que Sua Excelência, o relator, esteja propondo medidas de caráter prospectivo. É porque já está se antevendo que essas veiculações têm um caráter de ilícito eleitoral. Esta ação de evitar prejuízos futuros. E no caso de que cuida a nossa corte especializada, prejuízos ao processo eleitoral. Portanto, acompanho integralmente o relator. Presidente, este é um caso que, ainda que em sede de liminar, é um caso extremamente grave, porque, de fato, nós temos uma jurisprudência no Supremo Tribunal Federal, na esteira da Constituição, no sentido do impedimento de qualquer forma de censura. E medidas como essas, mesmo em fase de liminar, precisam de ser tomadas como se fosse algo que pode ser um veneno ou um remédio. E neste caso, portanto, como se trata de liminar e sem nenhum comprometimento, presidente, quanto à inteireza de manutenção no exame que se seguirá, eu vou acompanhar com todos os cuidados o ministro relator, incluído aí a parte da linha C da decisão, que é a que me preocupa enormemente. Não se pode permitir a volta de censura sobre qualquer argumento no Brasil. Este é um caso específico e que estamos na iminência de ter o segundo turno das eleições. A proposta é até o dia, a inibição até o dia 31 de outubro, exatamente o dia subsequente ao do segundo turno, para que não haja o comprometimento da lisura, da rigidez, da segurança do processo eleitoral e dos direitos do eleitor, mas eu vejo isso como uma situação excepcionalíssima e que, se de alguma forma, senhor presidente, senhor, especialmente o senhor ministro relator, que é o corregedor, isto se comprovar como desbordando para uma censura, deve ser imediatamente reformulada essa decisão no sentido de se acatar integralmente a Constituição e a garantia da liberdade de ausência de qualquer tipo de censura. Portanto, é em situação excepcionalíssima, com os limites aqui postos, que eu acompanho o relator, inclusive neste item C, mas com este cuidado de imaginar que, se o relator, principalmente, que é quem dirige o processo, tiver qualquer tipo de informação no sentido de que isto desborda ou configura algum tipo de cerceamento à liberdade de expressão, precisa de ser reformado, inclusive eliminar. É com esses cuidados que eu, portanto, vou acompanhar o ministro relator, inclusive neste item 6. Eu também acompanho integralmente o eminente ministro relator, salientando somente dois pontos. O primeiro, como bem salientado pela eminente ministra Carmen Lúcia, a excepcionalidade da medida em caráter inibitório, como também lembrado pelo ministro Ricardo Lewandowski, podendo o eminente ministro relator, a qualquer momento, pela condução do processo, a qualquer momento, rever a tutela, se verificar a desnecessidade do caráter inibitório e, eventualmente, a caracterização de qualquer tipo de... Em segundo ponto, esse chamado ecossistema, ou no ecossistema, nós temos pelo menos quase duas dúzias de pessoas que vêm sendo investigadas há 3 anos pelo Supremo Tribunal Federal, exatamente porque fazem isso. Exatamente, porque montaram um chamado gabinete do ódio, e esse termo, já disse uma vez, esse termo foi cunhado por um ministro de Estado, que numa entrevista
jornalistas disse que havia um gabinete de ódio ao lado do gabinete dele no Palácio do Planalto, que inclusive atuava contra ele, o fogo amigo. Então, nós temos aqui, nesse denominado pela petição inicial, nesse ecossistema, quase duas dúzias de pessoas que vêm sendo investigadas exatamente por isso. Então, nesse momento de análise liminar, me parece presente a verossimilhança, o antigo fumus boni iuris, e o perigo in mora já foi muito bem salientado pelo eminente ministro relator. Então, pedindo vênia à divergência, ou as divergências, foram duas as divergências, acompanho o relator. Por unanimidade, julgou prejudicados os pedidos preliminares e, por maioria, referendou a decisão que deferiu parcialmente a tutela inibitória antecipada para determinar que até 31/10/2022 seja suspensa a monetização dos quatro canais mantidos por pessoas jurídicas referidas na inicial e o impulsionamento de conteúdos político-eleitorais por essas empresas, bem como a exibição do documentário indicado na decisão sob pena de multa, nos termos do voto do eminente ministro relator. Vencido integralmente o eminente ministro Carlos Orbach e, em menor parte, nos termos dos seus votos, os ministros Raul Araújo e Sérgio Banhos.